Olha o escanteio cobrado, bola para a área, cabeçada para o gol! Chapecoense, de cabeça Andrei Giroto abre o placar para o Verdão. Veja, veio de trás, entrada na pequena área, cabeçada certeira, firme. Na próxima rodada, olha o escanteio cobrado, chegou a Chape de novo, chute para o gol. Chapecoense, de novo na bola, erguida para a área, e ele outra vez estava lá, Andrei Giroto, camisa 8, veja a cobrança do escanteio do Rossi, a bola ficou sobrando, bateu cabeça a defesa do Tubarão, e o Andrei Giroto chegou para marcar o segundo gol dele no jogo. Tirando o goleiro Luiz Carlos da jogada no canto direito, Andrei Giroto, mais um da Chape, dois dele. Com a Chape de novo, bola para a área, o toque do Andrei Giroto. Gol! Da Chapecoense, ó a festa da galera. Que noite do Andrei Giroto! A defesa do Tubarão parou de novo, ficou pedindo impedimento, é um lance até pra gente conferir. O Andrei Giroto ficou de frente, mandou pra rede pra fazer o terceiro gol dele em 25 minutos de partida. Na noite de hoje, já está perdendo. Valendo a condição legal do João Pedro, já tá dentro da área. Cruzamento fechado, toque pro gol! Gol da Chapecoense, 36 minutos do primeiro tempo, vibra o Dodô, faz a festa do torcedor da Chape, a posição é legal, a zaga do Tubarão tá numa noite para esquecer, jogada do João Pedro, levantou a cabeça antes do cruzamento e achou o Dodô livre, perna esquerda na bola, Dodô, quarto gol da Chapecoense, 4 a 0, o que tem de melhor o Apodi na velocidade, o cruzamento, olha o Rossi! Gol! Da Chapecoense de Rossi! No comecinho do segundo tempo, aos 6 minutos, a Chape faz o quinto! Muita comemoração com o Apodi, ó, veja! Bela virada do Luiz Antônio, o Apodi olhou para a área, cruzamento perfeito, o Rossi antecipou, mandou para a rede, quinto gol da Chape. Por outro ângulo, cruzamento do Apodi, o gol do Rossi, 5 a 0, Paulinho Criciúma. Olha o escanteio cobrado, bola para a área, cabeçada para o gol! Túlio de Melo! Chapecoense, e é o sexto, não vai perder as contas, hein? Túlio de Melo, cabeçada certeira pro chão, veja, lá em cima o Túlio de Melo, é, não deu pro goleiro Luiz Carlos, não deu também pro Marcos Vinícius, a bola passou entre os dois de novo por outro longo, a cabeçada do Túlio de Melo, o desespero para evitar que a bola entrasse, mas não teve jeito, essa fase para ir à final contra o Avaí. Natson, pelo meio, Arthur, gol da Chapecoense de Arthur, aos 44 minutos, segundo tempo de jogo, vai perder as contas, sétimo gol da Chapecoense, Arthur Kaique batendo de longe, a bola tocou na trave, indefensável, uma pancada do Arthur, de longe, canto direito, Luiz Carlos viu a bola bater na trave, e para a rede, 7 a 0.